Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal, onde eu quero mostrar como você tirar um print utilizando aqui o seu Poco M4 Pro. Galera, é um vídeo muito simples, mas vamos lá para mais um vídeo aqui no canal, pessoal. Bom, para você fazer isso, basta você segurar o botão volume menos e o botão de ligar, né, o dispositivo ao mesmo tempo. Basta você clicar nos dois botões ao mesmo tempo, volume menos e o botão de ligar. Vamos lá? Você clica, ele tira um print aqui do seu dispositivo, beleza? E pronto, pessoal, é somente isso. Ele já tira um print, como vocês podem ver, certo? E aí, galera, esse print aqui, ó, ele vai ficar salvo na minha galeria. É só eu clicar aqui e eu tenho acesso ao print que eu acabei de tirar. Ok? Eu vou tirar aqui novamente outro print, ó. Menos e botão de ligar. Dou um clique nos dois ao mesmo tempo. Eu tiro o print. Caso eu queira editar ou enviar para alguém, né, eu tenho a opção ali, certo? Se eu quiser enviar para alguém, ó, é só clicar em enviar. Ou se eu clicar no print, permito. Eu tenho algumas opções de eu editar esse print. Eu posso estar recortando ele, ó, certo? Como vocês podem ver aqui. Beleza? Ó, posso estar fazendo alguma edição nele aqui, ó. Marcar alguma coisa, certo? Vocês podem ver, galera, que tem vários lápis aqui, ó, que eu posso estar embaçando, enfim, apagando alguma coisa no print. Beleza? E aí depois eu só quiser salvar, é clicar aqui, ó, ele salva. Ó, vou clicar em permitir. Aqui eu vou escolher screenshot. Usar essa pasta. Caso apareça isso, você faz isso e também permite. Pronto. Confirma. E pronto, galera. Vem aqui. E aí ele salva o meu print lá editado, ó. Beleza? Então, basicamente é isso o vídeo de hoje para você tirar um print do seu aparelho, volume menos e botão de ligar. Até a próxima. Tchau, tchau.